Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar um pouco sobre os efeitos da pandemia na minha vida. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Muita coisa aconteceu, né? A gente já tá aí para quase 2 anos de pandemia, né, gente? É bastante tempo. E muita coisa mudou dentro de mim, sabe? Eu vivi momentos de reflexão, momentos de alegria, momentos de muita tristeza. Eu acabei recentemente perdendo um tio muito querido. E esse tio é uma pessoa que eu não imaginava que a gente iria perder. Ele era muito novo, tinha apenas 53 anos de idade, uma pessoa muito ativa. Ele era muito especial, ajudava muito as pessoas ao redor, sabe? É muito especial mesmo. É um homem. Ele era um homem de Deus mesmo, sabe? Ele não media esforços em ajudar o próximo, em fazer o melhor, dentro das possibilidades dele, para ver as pessoas felizes. Ele gostava muito de cozinhar. Ele era uma pessoa muito querida, todo mundo da família gostava muito dele. E em nenhum momento eu pensei que ele iria falecer, sabe? Porque eu pensei, nossa, Luiz, não, tipo, ele é tão jovem, tem uma família linda, né? Mas essas coisas a gente não tem domínio, não tem controle nenhum, né? Deus, ele sabe, ele faz o melhor. Ainda que a gente não concorde, ainda que a gente fique triste. Mas ninguém morre de véspera, né? As pessoas, elas falecem no momento que Deus julga que assim deve ser. E de fato, ele chegou no momento onde ele estava um varão perfeito também, sabe? Uma pessoa muito boa, de coração sublime, que ajudava muito ao próximo. E de fato, era um cristão de verdade que exercia aí um dos maiores mandamentos, que é amar ao próximo como a ti mesmo e amar a Deus acima de todas as coisas. Muito dedicado à obra de Deus, né? Ele construiu várias igrejas, ajudava muito a igreja. E isso mexeu demais comigo porque eu comecei a rever alguns valores, né? Eu comecei a pensar na urgência que a gente deve ter em fazer o que a gente tem que fazer, em falar para as pessoas o quanto elas são importantes, em realizar os nossos desejos, em não ter medo de magoar as pessoas, porque eu recebo muitos comentários, principalmente de mulheres: ai, o meu namorado não me beija de língua, mas eu tenho medo de magoar e falar alguma coisa e ele ficar triste. Cara, e você? Vai ficar magoada? Você também tem que pensar em você. Com um jeitinho, fale tudo o que você precisa falar. A nossa vida aqui na Terra é muito curta. A gente precisa procurar um bem-estar. A gente precisa procurar ser feliz com esse tempo reduzido que a gente tem. E não só a felicidade por felicidade, mas o bem-estar, que abrange muito mais do que felicidade. Porque eu vejo a felicidade como momentos que você tem ali. Mas o bem-estar é uma coisa mais geral, né? Quando eu falo de bem-estar, eu falo de físico, de mental. Ele abrange aí um perímetro maior da existência humana. É urgente que você procure ser uma pessoa mais bem realizada. Se você tá num trampo que você não curte muito, cara, corra atrás para você conquistar algo que você realmente goste de fazer. Se você estiver em um relacionamento onde você não se sente verdadeiramente amada, onde não te entregam aquilo que você precisa, cara, caia fora. A vida pede urgência, porque uma hora a gente tá aqui, eu posso estar aqui falando com você, amanhã eu não sei se eu vou estar aqui fazendo vídeo falando com você, entendeu? Então essa pandemia veio para me trazer esse senso de urgência, esse senso de urgência de viver e viver uma vida que vale a pena ser vivida, viver uma vida com qualidade, viver uma vida onde eu possa olhar para o meu irmão, para as pessoas que estão ao meu redor e falar: poxa, como eu tô feliz de estar aqui. E isso envolve a gente também deixar pessoas que não acrescentam mais no nosso caminho, sabe? É hora de fazer uma limpa também. Veja quem tá agregando na sua vida, seja amor, amizade. Faça uma limpa, cara. É muita perda de tempo você ficar com um monte de gente ao seu redor que não te acrescenta nada, que só te põe para baixo, que não vê a alegria da vida junto com você, que não vibra com as suas vitórias, que não te deseja o bem, sabe? Então, se livra desse povo. A vida pede urgência.
Sabe, gente, é preciso a gente refletir sobre isso, a gente se debruçar sobre esse assunto, porque a vida é um sopro. Pensando também na questão da saúde, a importância da gente cuidar do nosso corpo, da gente cuidar do nosso espírito, de buscar sentido além dessa materialidade também, eu acho que isso é muito importante. E buscar também um autoconhecimento através da terapia, tenho certeza que isso vai te ajudar muito até a se relacionar melhor com as pessoas ao teu redor, a ter um autoconhecimento, lidar melhor com as dificuldades da vida. Você vai ter instrumentos psíquicos aí para lidar com o caos ao nosso redor, porque esses últimos meses a gente está vivendo um grande caos que nos convida para essa reflexão. O que estamos fazendo da nossa vida? Será que estamos vivendo uma vida que vale a pena ser vivida? Esse é o questionamento que eu te faço. E eu espero que você reflita sobre isso, porque é deveras importante e extremamente urgente essa reflexão. E você, o que você achou desse vídeo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo, isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mais um beijão bem grande nesse coração gigante. Fique na paz e até a próxima!